Salve, salve, gamers! Está tudo sussa com vocês? Eu, o Gamer Gui Shooter, vou jogar, galera, mais um game retrô e esse é o Perfect Billia. Vou colocar créditos. Tá bom, 5. E bora começar? Vejo, galera, aqui na parte superior esquerda da tela, onde está escrito shot, tem duas jogadas. E onde está escrito ball, tem duas bolas. E esse bip que vocês ouviram, galera, é o tempo que eu tenho para poder fazer cada jogada. Perdi uma jogada. Ai, muito fraco. Perdi agora uma bola. Ah, vai nessa aqui mesmo. Ah, qual é, bip? Ai. Ai. Ah, galera, queria acertar a bola aqui nesse buraco aqui do meio. E acertei lá no lado superior esquerdo da tela. Mais uma bola encaçapada. Agora preciso espalhar essas bolas aqui. Espera encher a barra. Encheu. Ih, quase que encheu, né? Só faltou um tracinho pra poder encher. Ai, não consegui não. Que absurdo. Perdi mais uma bola. Já já vai dar game over. Foi. Também se eu perdesse essa bola, deixasse de caçar pala, seria muito ruim do que já sou. Ai, muito fraca. Mas acertei a bola. Pronto. Ai, quase fiz a bola vermelha morrer ali no buraco. Quase suicidei a bola vermelha. Será que vou conseguir? Não, foi muito longe. Ai, agora suicidei a bola. A bola vermelha. É, game over, mas vamos continuar. Não, muito longe. Bati muito afastado na bola. Perdi mais uma bola, normal. Ah, isso! Até que fim. Essa bola foi caçapada meio que na barra. Esse jogo, galera, já não tem a mira que teve no jogo anterior que eu mostrei pra vocês, na outra versão. Opa! Consegui! Que beleza! Segunda cena. Como se fosse segundo estágio. Opa, mudou a mesa. Eu nunca joguei sinuca numa mesa dessa, não. Bora lá, devagarinho. Consegui caçapar. Mesmo devagarinho. Ai, muito fraco. Ai, errei. Normal. Perdi mais uma bola. No caso, perdi uma bola nessa partida. Já que eu estou na segunda cena, segundo estágio. Ai, consegui encaçar pra bola, mas me suicidei. Suicidei a bola vermelha. Ai, ai, tá, né? Espalhar essas bolas aqui. Foi. Me apressa não. Qual foi? Me apressou. Ai, consegui caçar pra azul. A bola azul. Foi. Agora vai na base do porradão. Foi, agora foi com a barra cheia e consegui encaçapar duas bolas. Que beleza.
Que bela jogada. Ai, muito fraco. Tinha que ser um pouco mais forte. Ai, encaçapei também a bola vermelha. Ai, ai. Fazer o quê, né? Não, não foi. Ai, não, não faz a minha vermelha ser caçapada, não. Que bom que não foi. Ah, agora me suicidei de novo. Suicidei a bola vermelha. Ah, vai pra lá. Ai, consegui caçapar. Que beleza. Meio que na cagada. Ah, de novo. Foi. Mas eu continuei. Não. Consegui. Ah, de novo. Qual foi? Tá, né? Fazer o quê? De novo não. Isso. Não! De novo sim. Ai, ai. Ô, vida cruel. Ah, para de me apressar. Olha lá, me apressou, eu faço besteira. Deixa eu ir na azulzinha. Pronto, aí mudou a posição da vermelha. Da minha bola. Não, não entra não, vermelha. Aí entrou. Que bosta. Eu não consigo encaçapar uma das bolas. Encaçapar de novo. Encaçapar de novo minha vermelha. Qual foi, jogo? Devagarinho, isso. Pronto. Não! Ai! Que bosta! Aí tem que colocar créditos. Coloquei mais créditos. Que bagaça! Não! Não! Foi! Que bagaça de novo! Vai! Tantinho sozinho nada. Isso! Um tantinho de nada, melhor dizendo. Pronto. Finalmente consegui passar dessa cena, desse estágio. Agora cena 3. O que equivale estágio 3? Caramba. Maneira mesmo. Cena aqui mais complicada. Ai, a bola aqui ficou na beirinha. Só um sopro. Era só um sopro que ela caía. Ah, muito fraco. Agora pode ser fraca. Acabei mandando forte. Não, errei. Ah, acertei. Vocês viram, galera? Eu errei a bola de pertinho. Depois a bola quicou de um lado pro outro, voltou e acertou nela de longe. Ai, me suicidei. Suicidei a bola vermelha. Não entrou. Ainda tirou, afastou um pouquinho a rosa do buraco. Tu vai entrar. Não entrou. Bateu na quina e afastou a bola. E ela se afastou. Que bagaça. Entrou. Quer dar um porradão nessa bola? Não. Vermelha vai pro buraco, foi. Encaçapei a bola errada.
fazer o caminho inverso. Fala. Aí que consegui encaixar a pala. Ah, quase que a vermelha foi encaçapada. Ah, qual foi, Guixuda? Opa, agora mandei bem. Que beleza. Ai, não consegui acertar não. Se eu passar por aqui, acertar essa bola aqui, vou acertar o buraco. Então, vem pra cá. Isso, vem pra cá. Ai, consegui fazer com que a branca fosse encaçapada. Que beleza. Deu certo. Meio que na cagada, mas deu certo. Opa! Encaçapei, que beleza. Não sou tão ruim assim não, galera. Consegui avançar de novo. Tem cena 4. Cena 4, né? Opa, a mesa em formato de M. Da letra M. Ah, me apressa não. Aí eu errei. A bola mais difícil acerta, a bola mais fácil eu erro. Tá, né? Ah lá, de novo. Outra bola facinha e eu errei. Normal. Olha lá. Foi. Até que enfim. Opa, quase que foi. Vai, empurra a amarelinha lá pro buraco. Isso, agora deu certo. Agora minha jogada deu certo. Vai, morra no buraco. Isso. Para aí. Ah, passou direto. Ah, já que você quis ficar aqui na minha frente, na direção lá do buraco. Vai lá no buraco. Isso. Agora é a sua vez. Vou conseguir te encaçapar. Consegui. Ai, a vermelha foi junto. Ai, ai, tá, né? Pronto, dessa vez não foi. Na base do porradão. Ai, eu errei. Acertei. Encaçapei a vermelha. Ai, ai. Bateu na quina, galera. Eu errei a bola. Tá, né? Queria acertar aqui no cantinho dela. E acabei errando. Ah, de novo com essa porra vermelha. Isso, que beleza. Foi devagarinho. E morreu indo de mansinho. Morreu no buraco. Cena 5. Cena 5. Que é o quinto estágio. Agora na base do porradão. Isso. Aí uma já foi caçapada. Aí tem um buraco aqui sumindo. Aparecendo e sumindo. O outro ali. Agora que eu reparei. Olha lá o outro lá. Caramba, aqui, ó. Um buraco aparecendo. O outro apareceria. Olha lá, apareceu lá. Caçapei uma bola. Se eu não me engano, foi caçapada justamente no buraco que apareceu aqui. Eu não reparei porque eu estava olhando pra cima. Pra onde minha bola ia. Opa! Consegui encaçapar a rosa. Ah, bateu na quina. Que bagaça.
Vai devagarinho, não capricho. Vai entrar também? Não. Vou conseguir te caçapar. Ai, bateu na quina também. Ai, muito fraca. Foi. Avancei de novo. Cena 6. 10 mesas vão ficando mais difíceis ainda, mais complicadas. Uma bola, duas bolas foram encaçapadas. É, vai ser aquela mesmo, na beiradinha. Aê, aê, bateu na quina. Que bagaço. Vai lá. Uai, muito fraca. Muito fraco. Pronto. Vai também. Ai, esqueci de encher a barra. Bati muito fraco. Vai. Espero que a bola não bata nessa quina aqui, ó. Não bateu. Que beleza. Aqui vai bater, se eu jogar pra cá, ó. Aí vai bater aqui na quina. Vou jogar pra cá. Ah, bateu de qualquer maneira e fui direto pro buraco. Acabei me suicidando. No caso, a bola, né? Ah, vou fazer o seguinte. Não, muito fraca. Eu não vi a barra. Que bosta. Isso, pelo menos bati na bola. Ah, minha bola vai. Ai, que porra cagada, galera. A bola foi tabelando até empurrar essa outra bola que tava aqui. Opa, que beleza. Falta aquela última lá. Bater em qualquer lugar. Vai. Isso. Morre não. Não, não. Isso. Que beleza. A bola nem tinha parado. E aí o jogo encerrou. Que beleza. Cena 7. Não vou reclamar nada. Aí os buracos estão se mexendo. Que absurdo. Só tem dois buracos. Ai, minha bola vai ser caçapada. E foi. Ah, de novo não. De novo não, para aí, isso. Dá uma espalhada nessas bolas aqui. Só espalhei duas. Vai lá, isso. Opa, duas seguidas, que beleza. Que bela jogada. Espalhar essas duas aqui. Opa. Caçapé azul. Vamos de novo. Vamos repetir. Vai lá, Rosa. Não foi. Só pra poder me contrariar. Vai lá. Isso, vai. Ai, não foi. Quase. É, galera. Deu ruim. Game over. É definitivo. Vou encerrar, galera, essa gameplay e voltarei em breve com mais outros games no canal. Tamo junto, galera. E partiu.